gente, tudo bom? Gente, as maquiagens artísticas estão fazendo o maior sucesso lá no Instagram. Tô muito animada por causa disso. Então eu vou continuar com elas nesse estilo mais efeito visual, que todo mundo gostou bastante. E eu quase acho que não fazia aqui. Tem muito tempo que eu fiz, acho que tem mais de um ano que eu já fiz um buraco azul, uma vez que eu fiz... Enfim. Dessa vez eu quero fazer essa maquiagem aqui. Na verdade eu vou... é uma inspiração da artista maquiadora Amandier Art, eu acho que esse é o nome dela, que ela fez essa mãozinha, ó, espremendo o rosto dela. Mas dessa vez eu quero fazer um pouco diferente. Eu quero trazer essa mão para o meu pescoço, tá? Como se alguém tivesse, um espírito maligno tivesse apertando, tentando me enforcar. Então, a primeira dica que eu dou... A primeira dica que eu vou dar pra vocês é o seguinte: Isa, como que eu faço isso da forma mais realista possível? Como eu disse pra vocês, fazer automaquiagem artística para mim é muito, muito difícil, porque eu fico sem referência. Dessa vez eu vou tentar fazer um pouco mais realista. Eu achei que a mão do buraco não ficou tanto, eu sou muito crítica, isso é a vida. Então, o que eu vou fazer com vocês? Como hoje é apertando meu pescoço, o que que eu faço? A intenção é que você, pra saber como ficaria realista, você realmente aperte seu pescoço. Então, ó, se eu faço isso e eu aperto, olha aqui, tá vendo? Que essa parte aqui fica mais clara, ó, dá pra ver? Tem partes que ficam mais claras, partes que ficam mais escuras, se eu faço isso. Então é isso que eu preciso reproduzir em mim aqui agora, por isso que eu quis tirar do rosto e colocar aqui pra eu poder trocar de lugar e fazer uma coisa mais realista pra vocês, tá? Eu acho que essa câmera tá um pouquinho alta pra vocês verem o efeito de frente, eu vou baixar, peraí. Pronto, eu acho que agora melhora, não é o melhor ângulo que eu gosto de filmar pra vocês, mas eu acho que hoje vai ter que ser isso mesmo. Então vamos começar com ele, tá? Vou pegar aqui um lapisinho de sobrancelha pra eu fazer os nossos dedos. Então como eles vão estar... de trás pra frente, eu vou fingir que é uma mão super grandona, tá? E que viria mais ou menos aqui, assim, né? Olha o desenho como já faz, tá vendo? Tô meio torta. Mas é mais ou menos isso que eu quero reproduzir, tá? Deus me ajude. Já fiz os dedos, tá? Dessa vez eu vou fazer numa ordem um pouquinho diferente. Eu vou pintar logo as unhas. Estou aqui com o batom de Bruna Tavares, que tá no finalzinho, cisne negro, então eu vou aproveitar pra gastar ele aqui. Pronto, ó. Já fiz as unhas do monstro, tá? Vou fazer agora, começar a colorir essa mão. O legal é que você faça uma cor de mão diferente do seu tom de pele para parecer que realmente é outra figura ali te enforcando, tá? Estou aqui com a paletinha da Louis Ancy, que tem vários tons, ó, de humanos aí. E vou começar a dar cor para esse cara aqui. Vou testar se só ela já me dá algum tom, mas eu acho que não. Eu acho que eu vou acabar usando aquela paleta de... Não. Vou botar alguma coisa cremosa. Vou voltar pra aquela paletinha que a gente usou naquele outro, no último tutorial, que é de corretivos cremosos da Ruby Rose. Vou pegar dessa vez o tom mais escuro. Vou pegar esse tom aqui escuro de novo. Vamos ver o que vai dar. Achei muito escuro. Vou pegar um menos escuro. Vou fazer uma mistureba aqui, tá? Ficou um tom sujo, ficou bom. Né? Vou continuar. De monstro aqui, tá? O que que eu vou fazer agora?
Agora eu vou começar a pegar o preto e vou começar a fazer as bordas para dar aquela famosa profundidade. Agora que vocês já sabem, eu vou começar a fazer essas dobrinhas dos dedos, tá? Que legal que acontece. Me dá uma ideia de bicho. Estou aqui com o meu clown. Não, mentira. Meu pancake preto de novo. Vou molhar um pouquinho aqui na água o pincel e vou vir com ele pra fazer as partes mais detalhadas, entendeu? Dar uma reforçada nas linhas. Ó. Que eu acho que fica mais pretão. Aproveito já pra fazer eita porra. Eita pau. Aproveito, ó. E já vou fazendo esses contornos. Dá uma. Fica mais vivo. Aproveito pra ajudar aqui também pra fazer essa divisão dos dedos. Deixa eu virar mais. Deixa pra ver. Dá um destaque maior. Tá? O que, que eu vou fazer agora? Vou começar a criar a ilusão de que o meu pescoço está realmente apertado. E a gente vai fazer isso com a mesma lógica da língua. A gente vai diminuir o meu pescoço, tá? Então, ó, como se ele estivesse apertando o meu pescoço mesmo. Eu vou vir aqui. Deixa eu prender mais esse cabelo, peraí. Vim aqui no pescoço onde tem um dedo. E vou diminuí-lo, entendeu? Vou diminuir mais ainda. Acho que vou diminuir mais. Outra dica pra vocês é que vocês façam sempre em diagonal, sabe? Esse apertado assim. Que a pele, ela vai fazendo isso, ela não faz certinho. Então, lembre da diagonal. Pronto. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou começar a fazer as dobras da pele, tá? Então, quando ele aperta aqui, a gente faz... essa apertada aqui, ó. O que, que eu vou fazer? Eu acho que eu fiz muito forte. O bom de trabalhar com pancake é isso. Como ele sai com água, ele tende a sair fácil. Acho que agora ficou melhor, né? Nunca uma linha retona. Sempre uma linha esfumadinha. Tá? Agora, o que eu vou fazer? Vou pegar um marronzinho com um roxo, aquela mesma paleta que eu mostrei lá no início, e vou fazer umas olheiras. Muito real, né? Eu misturei esses dois aqui, ó. Da mesma paletinha lisância, eu fiz esses dois, ó. Tá? E, ó, afinal de contas, estamos morrendo enforcados. Tá? Então, ó, quero mais drama, pega o preto e faz só aqui, ó. Ó, isso aqui, tá?
desce bastante. Isso faz tratamento pra tirar olheiras e agora tá fazendo o quê? Botando mais. Pode fazer aqui também, ó. Nesse canto, ó, como se tivesse apanhado. Ó lá. Ó. Já tô trash, né? E agora eu acho que a parte mais legal. Eu peguei o meu sanguezinho da Criolan. Esse aqui é o Special Blood. Special Blood. E eu vou fazer o quê? Ele é um sangue bem líquido. É aquele sangue que jorra assim, entendeu? E aí eu vou pegar ele aqui. Botar aqui. Qual é a ideia? Gente, ele tem um cheiro tão bom, não tá de comer. A ideia desse sangue é que a gente coloque o suficiente pra ele dar uma escorrida. Tá? Quando... Vou colocar aqui também dentro do nariz, ó. Afinal de contas, estamos sendo enforcados. E vou botar também na pontinha de cada unha. Como se tivesse me machucado. Tô dando uma coceirinha. Que tá escorrendo. Depois que eu pegar esse sangue, que é o mais líquido, eu vou pegar o sangue de arranhados. Fresh Scratch, tá vendo? Ele é um sangue de... que simula... arranhadinho, casquinha de machucado, sabe? Ele vai me sujar todo. Olha como ele é, que legal. Entendeu? Ele é mara. Ele é só um pouquinho. Posso vir com ele aqui, ó. Gente, ele não é maravilhoso? Já assustei minha avó com isso. Vou pro inferno. Ele faz uma super meleca. Então... tô quebrada, né? Deixa eu lavar a mão que eu volto, peraí. Tô achando que agora que eu fiz a parte do sangue, agora eu tô achando que a mão do monstro meio que deu uma sumida. Então eu vou pegar mais panqueque preto e vou acender bastante todas as partes pretas. Afinal, por mais que o sangue seja muito legal, a gente quer que pareça que tem um monstro esmagando a gente. E é assim que fica a gente se a gente for pega por um monstro, entendeu? É assim que você vai ficar. Vou soltar o cabelo, deixa eu ver se fica melhor de cabelo solto. Que a gente dá esse fundo preto, né? E assim que fica o tutorial de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Vão lá nas redes sociais, curte tudo. Ai, meu Deus. Divulga essa maquiagem pra todo mundo que vocês quiserem mostrar como é que faz. E é isso. Beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo.